ci proibo di cruzar la linea di scenata! Mischiesi! Olha! Pirralha! Não vai acabar com todo o meu trabalho! É ele! Não brinca! Ué, mas quem é você? Eu sou o Turbo, o melhor de toda a história! E não reprogramei esse mundo pra deixar você e aquele grandalhão com bafo de onça tirarem ele de mim! Fantástico! É o fim da linha, seu Bug! Bug? É isso? Linda Vanellope, sei que jurou não fazer isso de novo, mas tem que fazer só mais uma vez! Foco, concentração e... Tilt! Não! Pirralha, a chegada é toda sua! Não! Pirralha, você tá bem? Tô bem, tô bem! Vamos terminar a corrida! Ai, caramba!